passagem no clube, se envolvendo nessa polêmica, ou tendo o nome envolvido nessa polêmica. Eu lembro até do Rivaldinho entrando em campo, filho dele, com a camisa do Mogi. Olha a batida do Alex Juan, emendada, Dutra pula! É do Joinville! Grampola do carrinho! ...25 do segundo tempo, levantamento pro Edson, passou na frente dele, passou pelo Tatuí também. E aí é tiro de meta, já tava fora a bola, né? Tatuí, e rapaz, o lance segue, Tatuí rolou, que isso, Pretinho, ele vai pro chute, gol! É do Mogi Mirim! Te amo, amor. Pra você, Jami. Pretinho, com um beijão pra esposa. Um lance que vai dar muito o que falar, porque o Matheus, goleiro do Joinville, ele já tava saindo pra pegar outra bola e bater o tiro de meta, acreditando na marcação da saída pela linha de fundo. Tava sem goleiro, a defesa tinha parado.